Nesse dia 22 de setembro, inicia a estação mais colorida do ano. E como dizia Geraldo Vandré, para não dizer que não falei das flores, hoje nós vamos conhecer um pouco mais da profissão de florista. Rádio Solares, qual é a sua profissão? Conhecendo um pouco mais da profissão, nós viemos falar com a Rosalina Calgaro, que há mais de 40 anos trabalha com flores, isso? Justo. Eu comecei a trabalhar com flor porque eu sempre adorei, sempre adorei flor de todos os tipos. Como nós começamos foi mais com arvoredo, fruteiras, árvore de mato, eucalipto. Agora estamos só com a floricultura, mas agora a floricultura é mais enfeitada porque começamos a embelezar ela com flores de todos os tipos. Uma vez, quando comecei, não foi fácil. Era muito difícil porque as crianças eram todas pequenas e o meu marido viajava, então não foi fácil começar a floricultura. Mas agora a gente se sente feliz por ter conseguido construir uma floricultura, a casa. Nós não tinha casa, não tinha floricultura, nós conseguimos fazer tudo isso. Eu buscava as mudas de flor lá em Montenegro, no Caí. Eu e meu marido, nós ia buscar, mas depois, quando ele começou a viajar seguido, então eu pegava a minha Kombi assim com vontade, levantava de manhã e descia a serra e vinha de tarde carregada, daí a Lorena me ajudava a descarregar. Era pesado, era coisa de homem também, né? Mas eu enfrentei. Mas é gratificante ver as pessoas entrando aqui levando flores para as pessoas queridas, né? É verdade, porque não é de hoje para mim que a gente monta uma floricultura. Uma tradição que passa de mãe para filha. Agora conversando com a Lorena Calgaro, desde pequenininha trabalhando com a mãe? Desde pequena, bem pequena. Sempre quando ela ia fazer compras lá no Caí, eu assumia aqui a floricultura, sempre. Da onde vem tanta flor? Vem de São Paulo. De São Paulo vem para o Caí. No Caí os distribuidores vêm e trazem para nós, né? Uma vez ela ia buscar, como ela já falou. Mas agora eles já põem o caminhão aqui na frente, a gente só entra e escolhe e pronto. Quais são as flores que mais vende? As orquídeas, vende bastante orquídea, que é mais, ou ramalhetes, aqueles com rosas. Nós temos bastante rosas importadas, que a gente quase só trabalha com rosa importada, que são graúda, duráveis. Qual mais ou menos é o tempo de duração de uma flor? Dependendo, claro, o tipo, né? Que nem a orquídea, eu tive uma que eu levei para casa, porque eu levo para casa, né? E daí teve uma que durou 6 meses. Não, é raro, né, isso acontecer, sim, mas durou 6 meses aquela orquídea. Eu me admirei, eu cheguei e digo, meu Deus do céu, o que que é isso? Mas tem umas que duram menos, 2 meses, sim, 3 meses. As orquídeas são mais duráveis, assim, de flor. Agora, flores sempre é um ótimo presente, em qualquer época do ano. Mas existem épocas que o movimento é maior. Quais são, assim, as datas principais de uma floricultura? As datas principais são o Dia Internacional da Mulher, o Dia das Mães, o Dia dos Namorados e o Dia dos Pais vem um pouquinho, mas não é tanto. E finados, que também já está meio que caindo fora. Qual que é a sua maior alegria por trabalhar num ambiente tão perfumado, tão bonito? Ah, eu adoro flores, adoro a natureza. Logo que nós começamos, que eu sempre estive junto, né? A gente vendia flor para jardim, a gente vendia plantas, árvores, frutíferas. Vendíamos de tudo no início. Depois abriram outras com essas mesmas plantas, aí a gente desistiu dessa parte. Mas eu adoro a natureza. Tem pessoas que vêm aqui pedir uma flor diferente, algo assim? Tem. Só que nem na nossa região, como é muito frio, que nem quando é época de inverno, que vem o gelo, às vezes, se tu pega uma flor diferente, ela pega geada aqui dentro. Então, cada região tem o seu tipo de flor que
gosta daquele clima, né? Tem uma cor que é predominante, que as pessoas mais gostam? Vermelho. Vermelho. Vocês fazem parte de momentos importantes da vida das pessoas. Como é que é isso para você, saber que vocês estão em casamentos, em casais apaixonados, as flores de vocês estão participando disso? Às vezes assim vem, bah, eu preciso dar uma flor para... Essa semana mesmo, uma minha mulher, eu nunca dei uma flor para ela. Eu digo, mas que é isso? Já, né, já meio na brincadeira, eu digo, mas o que é isso? Eu nunca dei uma flor, a coisa mais bonita do mundo, tu nunca deu. Não, mas agora eu vou começar a dar. Então daí é bem legal, muito legal. Flores para as mulheres e para homens também. Também. Geralmente o pessoal, as mulheres que dão flores, eles não querem, não sei porquê, a discriminação contra a cor-de-rosa, né? Porque a rosa, a cor-de-rosa, eles dizem que daí é mais feminino que nem... Eu digo, não, hoje em dia o pessoal usa a camiseta assim, roupa cor-de-rosa, não tem discriminação mais, que nem antigamente diziam, né? Se dá flores também para homens? Se dá, sim. Aí então eu indico que nem o antúrio, que é esse que está atrás de ti, antúrio vermelho, que é uma flor durável. O pessoal vem e diz, eu quero botar na mesa, no consultório do meu marido, ou no escritório. Então eu indico essa, que é pequenininha, é vermelha e é durável, né? A gente ampliar um pouco o assunto, a gente veio conversar com a Neiva Dalimoli, ela que cuida de mudas, plantas, folhagens, ornamentais. Há quanto tempo já? Mais de 20 anos nós estamos nesse ramo, né? Tudo começou assim, como se diz, numa sala comercial. Começamos só com mudas de verdura. E resolvemos ampliar para a floricultura, né? No início foi bem devagar, né? Uhum. E com o passar do tempo, assim, começou assim, disparadamente. E hoje estamos bem, graças a Deus, no ramo. O que levou vocês a começar a trabalhar com esse ramo? Olha, pelo nome de Flores da Cunha, né? E no geral, assim, de tu deixar enfeitar um pouco a cidade, incentivar o pessoal também a deixar qualquer cantinho que tu tem na tua rua, na tua calçada, no teu jardim, que tu pode deixar bonito, né? E não com custos muito altos também, né? O que o pessoal mais procura? Então você falou dos temperos e de árvores frutíferas e flores. O que o pessoal mais vem buscar? Olha, além dos jardins, que agora que começa a primavera, que já deu para ver que o pessoal está gostando de deixar o jardim bonito, é as flores da estação, né? E a horta com os temperos, chá, assim, o pessoal, né, está dando bastante valor também, acho que para a saúde, né? Então, eles estão se dando conta, né, que tem que pegar uma alimentação perfeita, né? De onde vem tudo isso? A maioria das mudas, a gente tem a nossa produção própria lá em Travessão Leonel, na Vapada, né? Que nós temos nossos viveiros e que começou há mais de 20 anos lá, né? Com pequena produção e hoje é um lugar muito bacana, né? Começou muito devagar, né? Então até eu lembro que as primeiras vendas, assim, não dava para pagar o ônibus para voltar no Vapada, né? Assim, o que entrava, né? E quanto hoje, assim, mudou muito, né? Nossa, o pessoal tá dando valor mais ao verde, à natureza, né? Então, mudou muita coisa. Quais são as flores que o pessoal vem mais buscar, que mais florescem? Como é que é? Assim, nessa época, assim, começam as flores da época, que é o tarjete, a petúnia, a alegria de jardim, a flor de mel, são flores da estação que tu é trocada assim a cada época, né? Então é isso que dá o colorido, né, nos jardins e tudo, né? Quem incentivou, quem começou tudo foi o seu marido que teve essa ideia? Isso, foi o meu marido, o Romeu, que ele começou também, né, assim, digo quase que numa brincadeira, né, que deu certo. Isso há uns 20 anos atrás e levou assim com garra, com muita força e fé, né? Que ele dizia, sempre dizia que vai dar certo, é certo trabalhar com honestidade, né? Em primeiro lugar, e que tudo ia dar certo. A estação da renovação e de belas imagens da cidade de Flores da Cunha, hoje
nós falamos delas, das flores. Semana que vem tem mais um vídeo. Fiquem com a Rádio Solares.